agora Boa Noite Cidade. Um resumo das principais notícias do dia. São 7h15, começamos o Boa Noite Cidade ao vivo aqui pela 98 FM, a Rádio Top de Marcas 2020. Uma ótima noite para você que é de Apucarana, boa noite para cidades vizinhas e quem é mais distante da gente que sempre acompanha também a nossa programação. Muito obrigado pela audiência. Você que está assistindo a nossa live aqui, muito obrigado. Pode deixar seus comentários aqui no Facebook e todos podem participar à vontade através do nosso WhatsApp 991083315. Vamos comentar alguns dos principais assuntos desta segunda-feira, 10 de agosto de 2020. Agora são 7h16. Nós começamos com a última edição do dia do Momento Pro Esporte. Agora, Momento Pro Esporte 98 FM. Tem time da região que estreia hoje no Campeonato Brasileiro. Mas antes de falar qual time em qual divisão, roda a vinheta. Esporte chegando nesta segunda-feira aqui na 98 FM, a predileta do público de Apucarana e região, para falar do Londrina Esporte Clube. O Tubarão estreia daqui a pouquinho na Série C do Campeonato Brasileiro, às 8 horas, recebe o Criciúma no Estádio do Café. E o técnico alemão disse que a equipe está mais madura, mais cascuda em relação àquela que disputou o Campeonato Paranaense. O Londrina usou muitos jovens das categorias de base no estadual e agora para a Série C trouxe alguns reforços. Entre eles, o volante Escobar. Vamos ouvir um pouquinho do que o Escobar falou e o que ele espera desse Londrina para a Série C. É vir para cá, a gente sabe da estrutura que o clube tem, uma cidade muito acolhedora, né? Muito boa de se viver, de se morar. E o clube também está com um projeto bem bacana e foi aí que eu aceitei vir para cá, para esse desafio. Junto com meus companheiros, a gente vai pretender aí esse acesso aí, que é muito importante não só pro clube, mas para nós também como atletas. Lembrando que ainda não teremos público na Série C em nenhuma divisão do Campeonato Brasileiro, então se você quer acompanhar o Tubarão, vai ter que ser pela televisão, pelo rádio, pela internet e, claro, o Momento Pro Esporte traz tudo para você sobre a campanha do Londrina na Série C do Campeonato Brasileiro, mas hoje nós ficamos por aqui, até a próxima! Amanhã tem mais Momento Pro Esporte 98 FM. Boa noite, cidade. E a cotação de mercado. 7h18, cotação de mercado desta segunda-feira, 10 de agosto, dólar terminou o dia em alta de 0,97%, cotado a 5,46. Euro alta também, 0,35%, negociado a 6,43. Ibovespa também em alta, 0,65%, operando com 103.444 pontos. Boa noite, cidade. Um resumo das principais notícias do dia. Vamos lá agora, 7h19. Muitas pessoas participando pelo WhatsApp, pela nossa live também. Continue participando à vontade. Já nós comentamos aqui, já colocamos o recado do ouvinte 98 no ar. Vamos falar sobre coronavírus, começando direto sobre os dados aqui em Apucarana. A Autarquia Municipal de Saúde da cidade de Apucarana confirmou na tarde de hoje, segunda-feira, a 21ª morte de paciente diagnosticado com coronavírus. Trata-se de um homem de 75 anos que foi internado no dia 2 de agosto e morreu no domingo, dia 9, com o resultado do exame divulgado hoje, segunda-feira, dia 10. Ele havia sofrido um acidente vascular cerebral. Mais 12 pessoas também foram diagnosticadas com o vírus, sendo 7 homens com idades de 6, 17, 21, 25, 52, 58 e 60 anos. Temos um menino aqui de 6 anos, então. E 5 mulheres com idades de 8, 26, 44, 61 e 68 anos. Nessas confirmações, então, a gente vê aqui duas crianças, uma de 6 e outra de 8 anos. Com os novos casos, a Apucarana soma agora 762 diagnósticos positivos desde o início da pandemia, com 624 pessoas curadas da doença. Outros 145 casos estão sendo investigados pela Autarquia Municipal de Saúde aqui de Apucarana.
E teve um caso que repercutiu bastante. O médico Lucas Augusto Pires, que estava contaminado com Covid-19, ele fez um post emocionante em uma rede social antes de ser encaminhado para a UTI. Pelo Facebook, vou colocar esse post que ele fez aqui. Olha só, ele postou. E aí tem esse print que a pessoa que tirou ali há 11 minutos que ele tinha postado, ele disse o seguinte: estou indo nesse momento para UTI devido a um agravamento do quadro de Covid-19. Ficarei incomunicável, mas desde já agradeço aos amigos pelas orações. Peguei essa doença fazendo o que amo, cuidando dos meus pacientes com amor e dedicação. Faria tudo outra vez. Sei que meu Deus é soberano sobre todas as coisas, seus caminhos e propósitos são sempre justos e perfeitos e que no fim todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. E aí, então, a gente vê essa publicação. Ele foi para UTI e, infelizmente, ele não resistiu e morreu pela Covid-19 no sábado em um hospital de Maringá, na região aqui norte do Paraná. Ele atuava na linha de frente de combate ao coronavírus no Instituto de Saúde Bom Jesus, em Vaiporã, também na região norte. Por meio de nota, o Instituto de Saúde Bom Jesus declarou solidariedade aos familiares e amigos. E ele ficou conhecido, Lucas, o médico, ficou conhecido por participar de uma iniciativa inédita no Brasil para separar gêmeas siamesas, Liz e Mel, que nasceram unidas pela cabeça. Isso em janeiro do ano passado. Pelo Facebook você vê a foto dele com as duas meninas ali no pós-cirurgia. A cirurgia foi realizada em 5 etapas, envolvendo especialistas norte-americanos e uma equipe multidisciplinar do Hospital das Clínicas da USP, em Ribeirão Preto. E foi comandada pelo professor e neurocirurgião Hélio Rubens Machado. Mel e Liz passaram 10 meses unidas pela cabeça na altura da testa. A separação das gêmeas siamesas ocorreu no dia 27 de abril. A cirurgia, dividida em 36 etapas, começou às 6:30 da manhã de sábado e só terminou às 2:30 da madrugada de domingo. Portanto, o caso aí triste, né? É, infelizmente, uma notícia triste que a gente tem que trazer aqui, mas que repercutiu bastante, não só aqui no estado do Paraná, mas pelo Brasil todo, por conta dessa postagem que ele fez pouco antes ali de ir para UTI, e ele acabou se contaminando exatamente, né? Tentando salvar vidas, cuidando de pessoas ali na linha de frente. Então, que descanse em paz. Fez um trabalho incrível, deixou um legado aqui, na história, né, da saúde. E a gente aproveita para estender mais uma vez sempre os nossos parabéns e uma grande referência mesmo a todas as pessoas que estão aí trabalhando na saúde nesse momento dessa pandemia. Agora 7:23 aqui em Apucarana. Em atendimento à denúncia de aves silvestres em cativeiro, foi feita uma denúncia na localidade da Vila São Carlos, aqui na cidade. A equipe da Polícia Ambiental foi até o endereço e constatou duas aves maritacas que eram criadas soltas em puleiros, porém ambas estavam com a asa direita cortada. Pelo Facebook, nós temos também fotos aqui dessas aves. O responsável não apresentou autorização do órgão ambiental competente. Dessa forma, as aves foram apreendidas e o autor conduzido até a sede do pelotão para confecção e elaboração do auto de infração ambiental pelo crime de ferir animal silvestre com mutilação de uma de suas asas. O homem foi multado em R$6.000. A gente vê as fotos delas ali, estavam então mutiladas com a asa direita cortada. Lá em Maringá, chamou bastante atenção logo na manhã desta segunda-feira um grande incêndio que atingiu um shopping atacadista desde as 3 horas da madrugada desta segunda-feira. Pelo Facebook, a gente vê aqui fotos do fogo ali acontecendo, do incêndio começando, né? Os bombeiros ali trabalhando para tentar apagar as chamas. Corpo de Bombeiros estima que 140 das 200 lojas que existem no local foram atingidas pelas chamas. Os trabalhadores se depararam com as chamas quando chegaram ao local para trabalhar. Por volta do meio-dia, 3 bombeiros que ajudavam no combate foram levados para hospitais. Até o período da tarde ainda não tinha
tinham apagado todas as chamas, estavam no trabalho ali do rescaldo. E olha, que coisa, que grande incêndio realmente. É, segundo o Corpo de Bombeiros, um dos agentes realizava o acesso a um dos locais quando foi atingido por escombros no ombro. Outro militar teve uma torção no joelho e o terceiro passou mal por conta da desidratação. Felizmente, todos estão bem. A gente no Facebook, nós estamos vendo fotos, então, do incêndio acontecendo, e agora nós vamos ver um vídeo que mostra como ficou depois do incêndio. Olha só a situação que ficou o shopping Avenida Fashion, que fica às margens da PR-317 no Parque Industrial de Maringá. Por meio de nota, a empresa informou que o incêndio atingiu metade das instalações e ainda até agora, no meio da tarde desta segunda-feira, estava sendo controlado pelos bombeiros. Não há informações sobre o que motivou o início do incêndio. Segundo o Corpo de Bombeiros, dentro do local há muitos materiais inflamáveis, como roupas e tecidos, o que dificulta o combate ao fogo. Os bombeiros informaram que parte do teto do shopping caiu, o que dificulta também o acesso das equipes ao fogo. Por volta das 11:30 da manhã, os bombeiros conseguiram confinar as chamas em uma área do prédio e resfriar as demais partes atingidas. O shopping atacadista detalhou que dará assistência aos lojistas e funcionários. O espaço de 34 mil metros quadrados abriga 200 lojas, onde mais de 600 pessoas trabalham. E essas pessoas todas estavam ali, levaram esse choque, esse susto, até fizeram um momento de oração ali, de uma união. Mas foi um grande estrago, como a gente vê pelas imagens dessa filmagem aí do Corpo de Bombeiros, de como ficou dentro do shopping por conta desse grande incêndio que atingiu esse shopping, então, atacadista lá na cidade de Maringá. Lamentável, né? E aí a gente tem acompanhado já outros incêndios e outras situações nesse sentido, como o maior, né? O que mais repercutiu aí recentemente sobre a explosão lá no Líbano, na capital Beirute. Inclusive o primeiro-ministro do Líbano, Hassan Diab, renunciou nesta segunda-feira. Ministros de seu governo estavam abandonando seus postos em consequência dessa mega explosão no porto de Beirute na semana passada e em meio a uma onda de protestos que começou no fim de semana. Pouco antes do anúncio, ele afirmou que a explosão foi resultado de corrupção endêmica do governo. Em um discurso curto transmitido pela TV, ele afirmou que vai dar um passo para trás para poder estar com o povo e lutar por mudanças junto com as pessoas. O presidente do país, Michel Aoun, aceitou o pedido de demissão do premier libanês, mas anunciou em um pronunciamento televisionado ter pedido a Diab que seguisse trabalhando de maneira interina até a formação de um novo governo. A renúncia foi anunciada em mais um dia de protestos no Líbano, enquanto manifestantes que faziam ato no centro revitalizado de Beirute atiravam pedras em agentes de segurança que tentavam proteger a entrada do parlamento. As forças do Estado respondiam ao protesto com gás lacrimogêneo. Situação terrível, infelizmente, que a gente acompanha daqui o que acontece lá no Líbano. E aí, teve mais uma explosão, dessa vez uma explosão na rede de gás natural que destruiu 3 casas geminadas em Baltimore, em Maryland, matando uma mulher e prendendo outras pessoas nos destroços. Pelo Facebook a gente tem também 2 fotos aqui que mostram como que ficou a região dessas casas, né? Olha só, uma explosão também enorme, uma coisa assustadora. Dezenas de bombeiros trabalharam nas pilhas de entulho. Pelo menos 4 pessoas foram hospitalizadas com ferimentos graves, enquanto os bombeiros ainda procuravam, até agora no período da tarde, por mais sobreviventes. Uma 4ª casa na fileira ficou com um rombo e as janelas das casas próximas foram quebradas, deixando a vizinhança coberta de destroços e vidros. Um grande desastre, né? 4 dos ocupantes das casas foram levados para hospitais em estado grave, enquanto uma mulher adulta foi declarada morta no local.
As equipes de resgate examinavam meticulosamente os destroços com as mãos. Cerca de 2 horas após a explosão, uma fila de bombeiros removeu uma pessoa em uma maca para uma ambulância que esperava. Terrível, uma situação muito complicada. A gente vê ali, né, que era aquela fileira toda de casas e aquele meio todo foram as casas ali que acabaram sendo atingidas por essa explosão. Segundo as informações, por conta de vazamento de gás natural. Agora 7:30. Outra explosão. O que está acontecendo? Explosões aí pelo mundo afora. Agora uma explosão em um posto de gasolina na Rússia, que deixou pelo menos 10 feridos. E aí a gente tem alguns vídeos para mostrar para você que assiste pelo Facebook, que são vídeos também bem impactantes, que mostram o momento ali da explosão por vários ângulos, né? Pessoas que estavam passando ali pelas proximidades e acabaram registrando o momento. Olha só, olha isso. Nessa via, né? Nessa pista que a gente vê, nessa avenida ali, o posto lá no fundo, e essa, olha, esse terceiro vídeo mostra essa grande, olha o tamanho da explosão. E aí os carros começam já a voltar ali naquele sentido que estavam indo pro posto. Essa grande explosão aconteceu então na Rússia e deixou ao menos 13 feridos. Isso aconteceu hoje, segunda-feira de manhã. O acidente na cidade de Volgogrado, mais conhecida pelo antigo nome de Stalingrado. Não há informações de mortes. Imagens mostram que era possível ver essa bola de fogo no céu a quilômetros de distância do local do acidente. Testemunhas relataram que a explosão quebrou janelas de casas próximas ao posto. Segundo a imprensa local, um incêndio cuja causa ainda não está clara já acontecia no local e atingiu um tanque de gás, o que provocou a explosão. Entre os feridos estão bombeiros que foram até a região para controlar o fogo. Um deles teve ao menos 50% do corpo queimado. Ao todo, 10 pessoas pelo menos foram encaminhadas ao hospital. Segundo as autoridades, uma apresentava estado crítico. O acidente ocorre menos de uma semana após a explosão na zona portuária de Beirute, capital do Líbano, que resultou em mais de 150 mortos e 5 mil feridos. A tragédia foi provocada por toneladas de nitrato de amônio que estavam guardadas em um armazém. Volgogrado é uma das principais cidades russas, com mais de 1 milhão de habitantes. A região foi palco da maior batalha terrestre da Segunda Guerra Mundial, conhecida como Batalha de Stalingrado. Bom, 7:32, a gente noticia também, inclusive tem um som aqui desses vídeos, ó, o áudio desses vídeos. Imagina o desespero, né, você presenciar uma explosão desse tamanho. Bom, agora 7:32. Você no Boa Noite Cidade. 7:33, acabou de virar. Deixa eu mandar boa noite aqui pro pessoal que tá acompanhando o nosso jornal. Quem mandou mensagem aqui? O Eronildo pediu som. Boa noite, Eronildo. Obrigado aí pela audiência. Boa noite a todos. Família no Jardim Trabalhista, ligados na 98. Muito obrigado, Washington, pela audiência e pela participação. Pediu música. Tá anotado aqui o pedido musical. A Paula tá curtindo lá. Legal. A Luísa soltando bolinhas de sabão enquanto estão ouvindo aqui trabalhando. Bom trabalho para vocês. Ótimo. Boa noite aí. Boa noite a Lígia no Interlagos, está ligada, tá com a família, estamos jantando e escutando a 98. Opa, que legal. Bom apetite para vocês aí, Ana Lígia. Obrigado pela participação. Falou aqui, ótima rádio, ótima noite. Quem também tá ligado? André. Ô, Andréia, tudo certo? Deus abençoe mais uma semana. Muito obrigado. Semana abençoada para você e para sua família aí também, viu? Aqui pelo Facebook, pessoal ligado, participando. Deixa eu dar uma espiada aqui. A Rosângela, boa noite, Rosângela. A Paula aqui ligada também. A Maria Eunice. A Paula comentou, puxa, que triste. Lucas cuidou de tantas vidas, honrou seu juramento, que Deus o receba com muito carinho e conforte o coração dos familiares. Perfeito, Paula. A Rosana, boa noite, Rosana. Boa noite, Laura. A Su comentou aqui, que tristeza. Angélica, boa noite, Angélica. A Luzia comentou, que tristeza. Quantas pessoas atingidas diretamente e indiretamente nesse incêndio de Maringá. Pois é, complicado, né?
O shopping disse que vai dar assistência tanto aos lojistas como a essas pessoas, né? Mas vamos ver como que vai ficar na prática essa situação agora. A Márcia tá ligada, boa noite. Sueli, boa noite, meu lindo. Que jornal bom demais. Obrigado, Sueli. A Angélica falou, minha nossa, quantas tragédias nesse começo de semana. Pois é, Angélica, você vê que é até diferente, eu não consigo, né? A gente muda até a energia para apresentar um jornal quando tem essas notícias. E a semana começou dessa maneira, a gente tem que noticiar. São os principais fatos que marcaram esta segunda-feira, infelizmente. A Nilda tá ligada, boa noite, Nilda. Sueli também, triste ver que está com muita notícia que não queria ouvir. Exatamente o que eu acabei de comentar, Sueli. A Estela também, boa noite. Esse ano tá muito difícil, muitas tragédias. E o Tiago comentou também, tá ligado aqui. Boa noite, Tiago. Obrigado pela sua participação. Bom, continue interagindo. Agora 7:35. Vamos para Brasília. Boa noite, cidade. E a informação direto de Brasília com a RBA News. Bom, hoje a Caixa liberou o FGTS emergencial para nascidos em julho. E aí, essa reportagem aqui da RBA News explica certinho como tá funcionando e onde você pode gastar esse dinheiro que ainda não tá disponível para saque. RBA News, boletim de notícias direto de Brasília. A Caixa Econômica Federal deposita nesta segunda-feira, 10 de agosto, o FGTS emergencial para nascidos em julho. Cada beneficiário pode receber até R$ 1.045 e o calendário foi definido de acordo com o mês de aniversário do trabalhador. O dinheiro será depositado para cerca de 60 milhões de beneficiários na conta Poupança Social do Trabalhador e poderá ser usado pelo aplicativo Caixa Tem para o pagamento de contas, boletos e compras, como explica o presidente da Caixa, Pedro Guimarães. Pode ser utilizado gerando cartão de débito para mais de 1 milhão de sites na internet. Também pode ser realizado em pagamentos de boletos para qualquer instituição financeira autorizada pelo Banco Central do Brasil, para pagamentos de conta de água, luz, gás, telefone e para compras em mais de 3 milhões de estabelecimentos pelo Brasil, em mais de 9 milhões de maquininhas. Quem preferir sacar valor em dinheiro poderá fazê-lo a partir do dia 17 de outubro. A consulta ao benefício está disponível pelo aplicativo FGTS em Android e iOS, pelo Internet Banking e site oficial da Caixa e também pelo telefone 111. Caso a poupança social digital não sofra movimentação até o dia 30 de novembro, os valores retornarão à conta FGTS do trabalhador devidamente corrigidos. Você está preparado para imprevistos? Em momentos de incerteza, como o que estamos passando, contar com uma reserva financeira faz toda a diferença. Se puder, comece aos pouquinhos a fazer uma poupança. Você ganha tranquilidade, segurança e cuida do seu futuro. Procure a agência do Sicredi mais próxima de você e saiba mais. Sicredi, gente que coopera, cresce. Com produção de Bárbara Couto, de Brasília, Flávio Carpes. Muito obrigado, Flávio, pelas informações. 7:37, últimas notícias da edição de hoje do Boa Noite Cidade. Lá nos Estados Unidos, o Donald Trump deu uma coletiva de imprensa hoje, na segunda-feira. Só que essa coletiva, ela teve que ser interrompida. Segundo o próprio presidente, tiros foram disparados do lado de fora do local e uma pessoa ficou ferida. Mas os agentes do serviço secreto rapidamente agiram e a situação foi controlada. Trump falava com um jornalista sobre coronavírus quando um agente entrou na sala e falou ao seu ouvido. Em seguida, ele se retirou e a sala foi trancada para a segurança dos jornalistas, que não foram imediatamente informados do motivo. E aconteceu essa situação. Algumas testemunhas disseram que viram os agentes do serviço secreto correndo pelo jardim da Casa Branca com armas em mãos. Após alguns instantes, Trump retornou à sala e informou o que tinha acontecido. Trump explicou que o agente disse a ele que havia uma situação de potencial perigo e que seria melhor interromper a coletiva. Elogiando a ação de segurança, ele disse que a pessoa ferida seria o homem que efetuou os disparos e que ele foi levado a um hospital, mas não forneceu mais detalhes. Um jornalista perguntou se Trump tinha sido levado ao bunker da Casa Branca, que é a ala mais protegida, para onde ele chegou a ser encaminhado durante os protestos em Washington, mas o presidente disse que ficou apenas por alguns instantes no Salão Oval, aguardando a liberação para retornar à coletiva.
Portanto, essa situação também aconteceu nesta segunda-feira nos Estados Unidos. Aqui no Brasil, o prêmio da Mega Sena acumulou de novo, após nenhum apostador conseguir acertar as 6 dezenas reveladas pelo concurso 2.287 da loteria no sábado. Com isso, o próximo sorteio marcado para quarta-feira promete pagar a bolada de 11 milhões de reais. E aí? Vamos ver, né? Vamos tentar? Tem que jogar. Eu não fico querendo ganhar, mas não joga? Aquela história. Tem que jogar também, né? Os números revelados pelo concurso no sábado foram 2, 4, 6, 29, 41 e 56. 2, 4, 6, 29, 41 e 56. 20 minutos faltando para as 8 horas da noite. Boa noite, cidade. E a previsão do tempo. Vamos saber do tempo, aquela previsão para nossa região sul com o Clima Tempo. Nesta terça-feira, uma nova frente fria vai avançar sobre a costa do sul do país. A previsão para o centro-sul e oeste gaúcho e para o litoral sul catarinense é de muita nebulosidade, poucas aberturas de sol e chuva em alguns momentos do dia, mas que não deve acumular grandes volumes. Nas demais áreas do Rio Grande do Sul, no sul e oeste catarinense e sudoeste do Paraná, chove de forma passageira. Na região de Foz do Iguaçu e de Chapecó, a chuva deve se concentrar no período da noite. Já nos demais locais do litoral de Santa Catarina, incluindo Florianópolis, e no litoral do Paraná, o sol aparece entre muita nebulosidade e não tem previsão de chuva. Também não chove e o sol brilha forte nas demais áreas da região, incluindo Curitiba. No interior paranaense, no centro-oeste de Santa Catarina e norte gaúcho, a umidade relativa do ar deve chegar em níveis entre 21% e 30% nas horas mais quentes do dia. Na faixa do Rio Grande do Sul, que inclui a região de São Luís Gonzaga, de Santa Maria Passo Fundo, Porto Alegre e o litoral norte gaúcho, tem risco de chuva com até moderada intensidade e de raios no período da noite. No litoral da região sul, são esperadas rajadas de vento de até 60 km por hora. E o mar vai ficar agitado no litoral do Rio Grande do Sul e de Santa Catarina. A mínima prevista em Florianópolis é de 16, a máxima é de 23 graus. Mínima de 11, máxima de 25 graus em Curitiba. Aqui para Apucarana, para amanhã, terça-feira, a mínima prevista é de 14 graus, a máxima 28 graus. Pelo Facebook você vê imagens ao vivo do Parque da Raposa. Estamos dando uma espiada, tá tudo quietinho lá, claro, né? 7h42 da noite, estão as câmeras de vigilância e também do turismo da Cidade Alta, que você pode ter acesso visitando o site visiteapucarana.com.br. Bom, como nós vimos, não tem previsão por enquanto de chuva aqui para nossa região, mas a chuva tá chegando, tá atingindo ali uma certa parte do sul do país e vamos aguardar, tá precisando, tá um clima bastante seco, né? Hoje fez bastante calor, nesse momento estamos aí com 21 graus, segundo o CIMEPAR aqui, sem previsão de chuva até o próximo final de semana, até a próxima semana. Ó, tem um carro passando lá no Parque da Raposa. A gente dá essa espiada, é sempre legal a gente transmitir aqui também. E aí nós temos as imagens da Premier Segurança Virtual pra gente ver como que tá o centro da Cidade Alta. Tá um dia gostoso, uma noite gostosa, né? Às 7h43. Movimento na Praça do Redondo agora. Pouco movimento, ou quase nenhum movimento. Tá tudo tranquilo, noite de segundona, semana só começando, hein? E começou movimentada, tem muita coisa pra acontecer e que aconteçam coisas boas, né? Pelo amor de Deus. Agora, 7h43, deixa eu mandar boa noite aqui pro Wellington, falou que tá escutando as notícias, parabenizando pelo jornalismo sério e parabenizando a 98. Muito obrigado, Wellington, pelo seu comentário e pela audiência aqui, viu? Um abraço aí pra você. A Vânia tá ligada, boa noite, Vânia, colocou o porquê que o porquinho tá chorando aqui, Vânia. Era pra você tá feliz, por que você tá triste aqui? Emiliano tá ligado, boa noite 98, o Emiliano tá lá no Paraguai, Paraguai, curtindo a 98, que legal. O Altamiro tá ligado, boa noite, e a Laura falou, precisa fiscalizar
a Praça do Colégio Agrícola. Muita gente sem máscara. Pois é, alô, Guarda Municipal. Ô, Laura, se você mesma puder, sempre faça direto a sua reclamação, a sua denúncia no 153, tá? Se você puder, ligue. A Guarda Municipal está à disposição para atender essas ocorrências. 153, você liga, eles já vão no local lá ver esse pessoal que tá sem máscara, fazendo, ainda mais fazendo aglomerações, né? Porque daí não dá mesmo. 7h44, finalizamos a edição desta segunda-feira do jornal Boa Noite Cidade, que está no ar aqui, de diariamente às 7 horas da noite. Rosemary mandou boa noite ali também. Ótima noite para todo mundo, vamos descansar, vamos curtir, que amanhã é terça-feira e a gente tem uma semana toda pela frente, né? De muita luta, muita batalha e que coisas boas, e que nas próximas edições a gente possa trazer notícias positivas, que a gente sempre tenta trazer coisas boas, positivas aqui para você que nos acompanha pelo rádio ou pela internet. Boa noite e o Boa Noite Cidade está de volta amanhã às 7 da noite, até lá. Boa noite, cidade. De segunda a sexta, às 7 da noite, com um resumo das principais notícias do dia. Saiu o resultado Top de Marcas 2020 e a 98FM aparece pela 12ª vez seguida em primeiro lugar, com 54% de audiência em Apucarana. Isso significa que mais da metade dos 400 entrevistados indicaram a 98FM como a rádio de sua preferência. 98FM Top de Marcas 2020, com 54% de audiência, mais do que a soma de todas as outras juntas. 98 FM, a rádio do seu jeito, presente no dia a dia e no coração dos apucaranenses.